Mano, já vamos começar as brincadeiras aqui, ó. Cadê o celular, Beto? Cadê o celular? Pega o celular dele. Vai. Segura o pé, segura as pernas. Pegou o celular, cadê o celular dele? Não tá aqui, não. Segura as pernas dele, vai. Vai, segura as pernas, não. Eu vou puxar o pé, ficou. Parou. Tá lutando, puxou. Segura. Puta, tio. Pegado. Nossa, que dó. Foda, hein? Que choque térmico, velho. Tadinho. Nasceu comendo um candango no Nordeste, vai ter choque térmico, mano. Tava dormindo. Tadinho. Tava dormindo, amiga. Sério? Mansão Maromba Lau aqui? Oi? Mansão Maromba Lau aqui? Mansão Maromba Lau aqui, por quê, assim? Pra nós trocar. Ah, eu acho que prefiro lá. Top. Você, Mansão Maromba Lau aqui? Lá. Por que lá? Porque lá já é nossa casa. Ah, aqui pode ser também, mano. Então a gente tem que trazer todo mundo pra cá de volta. Trazer todo mundo? Não, tem que trazer todo mundo. Eu acho que a Ana tá com saudade de todo mundo que você tem. Vamos ver. Já, muito quieto aqui, né? Já chegou aprontando, né? É gigante. Já deu um alerta ali, eu vou dormir com o quarto trancado. Sério? Deixa eu esconder as chaves aqui, mano. Foi, Beto? Frio. Trouxe fora? Que? Trouxe fora? Trouxe. E ali se queria. Vai gravar pro seu canal? Vou. Existe que vai ter três divisões dos quartos, Beto. Solteiros, namorando e o seu. Não falei nada, pai. Eu não falei corno. Eu falei dos bobos. Aí, olha você se assumindo aí. Meu Deus. Caralho, você assume corno mesmo? Você é de qual quarto, Gabi? Então, solteiros, namorando e o do Beto. Tu viu minha cama? Não. É de casinha. Ela tem uma cama especial dela. É de casinha. Vocês viram? Eu vi, muito meu. Sério, é uma caminha tipo uma casinha de neném. Vocês sabem de pagar vizinhos. Eles abriram a porta, nem tava abrindo, né? Aí eu falei assim, ixi, lá vem, quer ver? Aí abri a porta, daí eu tava com uma cama de casinha. Uma caminha muito linda. Esse uniforme, senhor? Eu gosto de andar de kitzinha, né? Conjuntinho. Gostou? Gostei. E aí, Piper? Que emoção, hein? Tá no jogo? Lançou uma aroma 2.0? Tá no jogo? Lógico que tá. E aí, como é que faz? Só mandar proposta. Caraca, vamos ver se os inscritos curtem, né? Vou mandar pra eles, né? Vamos ver, é amanhã, de dia. Nosso tratamento, enquanto tô com a fome. Pois é, mas... O que você vai fazer, Thiago? Isso. Para com isso, mesmo. Vamos lá, então. Vou te mandar um bagulho legal, se tu tirar uma roupa. Cadê a bunda do Thiago? Thiago, tem que treinar glúteo. Thiago, tá sem bunda. Ô, viado, se ele mandar trava pra mim, eu brigo ele. Cala a boca, tá gravando. Tá pesado, Thiago? Não, pode fazer, tá gostoso. Não, só... Pode ser, Tião. Já era, bicho. Ah, porrada. Não briga, que eu sou leve. Depois volta, se voltar. É, eu brigo. Mano, tu acha que eu tenho alguma coisa? Para com isso aí, meu. Acabou, capita. Tá doendo muito? Não, tô gostoso. Ai, cara, não faz isso não. Tá, é engraçado. Ó, que nem a frase dele, leva tempo. Leva tempo, gente. Tira uma foto aí da Gabi em cima, ô José. Ô, meu bundão tá aparecendo muito, né, gente? Calma aí. Tá bom, tá no glúteo. Tira aí, José. Tira. Tá dando calor, essa bebida quente, uxi.
Pode ir? Calma aí. Ô José, dá um pouco da tua bunda pro Thiago. Ixi. Tá velho, né? Tira uma foto aí. Aqui? Aí mesmo, fica em pé. Calma aí. O caralho estralou, tu escutou? Gostei. Gabi, ah, faz aqui. Isso melhor. Gabi. Vai. Ai. Calma aí. Até o pescoço eu não vou, tá? Não, não, você vai me matar. Não, tá com ciúme, não então. Eu sei. Toma. O Alan tá com ciúme, pai. Agora vai lá não, vai lá não. Vamos gravar lá não. Olha o tamanho da bunda, gente. Pega a bunda dele, meu. Vira pescoço, não. Quem vira já pescoço. Bunda, né? Vira o pescoço lá. Vira não. Pescoço, aí. Isso. O Alan parece uma talba, velho. É verdade, né? Tem músculo algum, hein? Não. Olha, pai. Calma aí, calma aí. Reto, pai. Cuida. Nossa, ele é reto, né? Joga o braço pra trás, né? Ai, posso subir nele mesmo, gente? Aí, boa. Ai, dá medo. Cuida o osso. Pode ir, pode subir, pode subir. Ai, meu Deus, que medo. Esfregando a bunda. É que também. Ai, meu Deus, a bunda dele é... Ele tem um pescoço bonito, não, Gabi? Não sei. Ui, caralho, eu tenho medo. Dói ou não? Não. Não, não, não. Não. Dá a mão. Dói? Não, claro que não. Oh! Cala a boca. Para de gemer, cara. Deixa eu tirar foto de vocês aí. Só segura dele pra por causa que ele é menor. Ai, opa! Geme não. Você não tem equilíbrio, Gabi? Tenho. Só não quero te machucar, porque é tudo. Não, não machuca não, pô. Ah, é? Então tá bom. Tu que sabe, coluna é tua. Que maçã. É que eu alcanço, por isso que é mais forte. Ah, não, não. Ah! Tá doendo, Tom? Tá gostoso. Ai, tô quieto. Caraca. Ô, louco, Thiago. Nossa. Ô, louco. Meu louco, cara. Faz isso, né? Nossa! Olha só, vai ter as caras. Eu vou fazer arroz pra galera aí, rapaziada. Agora é bom no arroz. O Thiago vai fazer comida. Você vai experimentar? Vou. O que você vai fazer pra nós? Arroz e frango. Só isso? É o quê? Pera, você vai fazer pra todo mundo? Quanto a gente tá assar? É? Quantas pessoas a gente tem? Tá aqui? Da casa? Vou fazer só pra mim, tio. Ah, você não vai fazer pra nós? Só pra você? Vou fazer... Sei lá, meio quilo de arroz aí. Acaba que... Fizemos meio quilo de arroz ainda, né, pro cheiro? Já acabou. Mas eu tô acabou. Eu comi, você comeu? Você comeu? Não comi, mas dá uma olhada. Esse requeijão. Esse requeijão tava inteiro? Tava inteiro, compramos hoje logo que a gente chegou. Ô, Thiago, tô com fome. Vou fazer comida pra você, Gabi, só pra você. Só pra mim? Você fez massagem pra mim? Ela fez massagem pra mim? Ah, é? E você não vai fazer pra mim? Tem que cuidar. É, olha só. Ux, peraí, não vai? Tu viu que ficou sem palavras? Que deu? Tá filmando? Tá fazendo o quê, Thiago? Agora cebolinha, né? Cebolinha? Nossa, tu não chora? Chora que eu choro. Tá fazendo arroz? Tá fazendo arroz? Claro que eu sei. Aprendi. Oxe. Tem uma história triste no arroz, sabia? Conta, vai. A gente tá aqui preparado pra escutar a tua história. Vai. Eu, até 2 anos atrás eu não sabia fazer arroz. Cala a boca, sério? Sério mesmo? Oxi. Minha mãe sempre fazia pra mim. É? Por que tu quis aprender, então? Não é porque que eu quis, né? Obrigado. Minha mãe no hospital, ou eu faço, ou eu morro de fome. Mas tem, eu não sei sobre... Muito a tua história, mas tem irmão que tu teve que fazer comida pra eles? Não, era eu, nasci sozinho, eu e minha mãe. É? E minha mãe me ensinou a fazer o frango. Sim. E o... Vi, tá chorando, esse não aguenta, gente. Me ensinou a fazer o... Galera, como cebola assim mesmo, mamãe. Ai...
Tu sabe que tu vai fazer o rango pro povo da casa, né? Tu não vai acabar com a nossa vida aqui. Vem cá, fala. Conversa, que a gente te escuta. Minha mãe me ensinou a fazer na cama, mano. E ela não conseguia falar. Sério? Sério. Ela falava... Eu tive que... Tem mímico. Que loucura. Nossa. Triste, não? Sim. E o Rafa é parte de pai, então? Parte de pai. É? Ele é muito querido, conheci Sim, ele. Sim, gente boa. Aham, ele é muito querido. E como é que você agora aprendeu a fazer arroz? Você lembra, tipo, é arroz dela, assim? Tu lembra quando tu faz teu arroz? É, sério? É que ela picava mais a cebola, né? Aham. Eu já sou... Destrabalhado, deixa tudo jogado, negócio. A minha mãe faz refogado, tipo, ela refoga primeiro a cebola com alho, aí depois ela vai e joga o arroz e fica fritando assim, sabe? Aí joga a água. Você é como? Moradinho. É isso. Então, gente, essa aqui é a receita do Thiago. Qual é o nome da sua mãe? Maria Amélia. Thiago, não, Maria... Maria... Arroz da Maria. Eu quero ter uma filha. Quer ter uma filha? Chamada Maria Amélia Guerreira. Então, gente, ele quase já adotou a Gabizinha, mas tudo bem, né? Vamos deixar cortado essa parte, mas tá tudo bem. Você tá na mansão, Kika? Estou. Mas sabe o que é, mano? Diga. Mansão Maromba é raiz, né, velho? Tipo assim... É legal e tal, mas... Prossiga. Mansão Maromba é quebrada, nasci lá. Mas vamos ver. Finaliza o vídeo aí... E vamos ver como vai ficar. Então, galera, ele fez agora, cortou a cebola. Ele jogou na panela. E vamos ver como é que vai ficar essa história. Prossiga na continuação. Beijo. Você achou diferente por quê? Primeiro eu fervo a água, depois eu ponho arroz. Bem diferente. E você ferve com a cebola. É. Legal. Masterchef. Tem outro jeito de fazer também, galera, que é você colocar um pouquinho de azeite e colocar o arroz. Minha mãe também fazia desse jeito. E ela fazia uma, tipo, meio que assava, é. Aí quando tivesse, depois já... É, isso aí, minha mãe fazia isso aí também. Mas vamos ver, vou pedir aprovação da galera. Tá fazendo o quê? Frango? Frango. Você não vai comer? Olha que arroz, ó. Tô comendo meu ovo. E o Antishape tá comendo. Tá na minha dieta, sabia? Vai diminuir, tá? Eu te mostro. Tá na sua dieta 4 horas da manhã? Fica mais catabolizado. Ah, tá. Os caras vão tomar meu arroz, né, mano? Eu quero só ver esse arroz aí. Não tá soltinho igual da minha mãe, mas. Tá pra comer. Acho que meu arroz ficou sem sal, sabia? Ah, é? Não sei. Nossa, eu amo cebola. Acho que não. Tá bom? Acho que tá bom. Uhum. Vamos ver se fica. Sal não é... Que horas são? Tem celular aí? As horas, fellas. O pessoal tá brincando. 4h15. 4h15 da manhã. O pessoal na sala ali, acabei de comer. Acabei de fazer um arroz com frango. É isso, mano. Conteúdo diferente aí pra vocês. Que nem eu falei anteriormente, nós tem ambição. Nós tem... tá com sonho, tá planejando em morar num condomínio. Né, até mesmo trazer um conteúdo pra cá. E eu vim conhecer, né, essa mansão. Que é do Vitor, tá vendendo. Tá alugando, quem sabe... Ele faz um projeto da mansão, a gente divide, não sei. Então eu vim conhecer. Queria a opinião de vocês aí, né? O que vocês acham? Se é legal a gente investir num terreno e construir do jeito que a gente quer com o arquiteto, sabe? Com todas as estruturas. Eu tenho algumas ambições também de pegar um terreno fora. Não sei se condomínio tem um pouco de critério. Não sei, tá sendo um teste. A gente fez um pouquinho de barulho. Vamos ver se amanhã algum vizinho reclama. Como aqui é interior, é Sorocaba. É
É um condomínio meio que, como eu posso dizer, que a pessoa vem só final de semana, tudo mais. Então, tipo, não tem casa aqui, a casa daqui 100 metros, todas as casas são grandes. Então não sei, mas você tá vendo, a galera tá lá na sala fazendo barulho, dá pra ouvir daqui, né? Então, salinha de jogos. Amanhã eu vou apresentar pra vocês a mansão. Vai ter um vídeo específico. Deixa a opinião de vocês aí. Fiz todas as refeições top, mesmo viajando, pensei que não ia conseguir fazer. Vou fazer cardiozinho amanhã, hoje também. Deixa aquele like, deixa aquele comentário, fideliza. É nóis.